por falar em comunicurtas, 6 matérias do Diversidade foram selecionadas nesta edição. Veja agora quais são. Mais uma vez, o Diversidade está concorrendo ao prêmio de telejornalismo do Festival Audiovisual de Campina Grande, o Comunicurtas. Nesta 10ª edição, matérias de artes visuais, cultura popular e arte educação. Em Mãos que Vêm, alunos do Instituto dos Cegos de Campina Grande participaram do primeiro sarau intercultural da instituição. Nele, além do contato com a poesia e a música, eles pintaram telas em alto relevo sob a orientação da artista visual Helena Mota. A repórter Carla Batista registrou detalhes desse processo e a relação dos integrantes do Instituto com essa arte. Aqui é a muralha da China, né? E a nuvem, né? E o menino com a pipa. Esse menino é você? Pode ser, né? Já soltou muita pipa? Quando era pichote, soltei muito. Em Aboio, o repórter Hermano Júnior contou a história e as características dessa manifestação. Contou com a participação de aboiadores do estado, que continuam na luta para manterem viva essa tradição. Primeiro você amarra o boi, depois você coloca uma careta e um chocalho, que é as armas do vaqueiro, costuma dizer, né? E aí aqui você começa a tanger ele para o caminho do curral, e é a hora que o aboio entra. O aboio fala sobre a cultura, sobre a vida do vaqueiro no campo, o vaqueiro que levanta cedo, que desleita a vacaria, o vaqueiro que veste um terno de couro, que sai para o mato campear para pegar um touro que está destacado do gado. É isso que a gente canta, a gente tenta resgatar um pouco da cultura que é esquecida. Em uma visita à cidade de Sumé, o repórter Sandro Mangueira registrou a história de Miguel Guilherme, artista plástico autodidata que ao longo de sua vida enfrentou as adversidades de seu tempo e passeou pela pintura, escultura, poesia e música. Além de ter suas obras espalhadas por várias cidades da Paraíba, muitas delas estão guardadas no seu próprio museu, em Sumé. Atualmente, o museu encontra-se fechado por falta de apoio do poder público. Muita gente perguntava, e ele estudou aonde? Eu digo, ele nunca estudou, meu pai nunca estudou em canto nenhum, não. Ele estudou só 6 meses durante a vida dele, que ele queria aprender a ler e escrever, certo, né? Mas ele tinha facilidade, ele pegava se ele simpatizasse com você, olhar aquele livro, quando eu olhar, já tinha feito o seu retrato, né? É como dizer, é dom, né? Ele nasceu com dom mesmo para ser pintor, escultor. Outra matéria selecionada para o Comunicurtas mostra a arte como libertação. Voluntários desenvolveram uma série de atividades dentro dos presídios de Campina Grande, que resultaram em uma mostra pedagógica. Eu tenho 20 anos, quase 20 anos aqui dentro do sistema e eu digo para a sociedade que a gente tem que acreditar, porque num trabalho como esse, trabalhando, né, a questão da ressocialização, a questão da educação, a gente sabe que eles ao retornarem, eles já vão estar de uma certa forma preparados para o retorno à sociedade. Dia 19 de março é comemorado o dia de São José, o carpinteiro. A equipe do Diversidade registrou uma manifestação popular em homenagem a esse santo na cidade de Barra de São Miguel, Cariri paraibano. Logo, os cavaleiros e amazonas ganham as ruas da cidade, quebrando a rotina dos moradores que acompanham a procissão para São José. O destino da caminhada é a zona rural da cidade. E a 6ª e última reportagem selecionada traz à tona um questionamento. Artesanato é arte? O repórter Sandro Mangueira conversou com artistas, artesãos e pesquisadores sobre esse tema bastante polêmico. Normalmente o artesão, quando ele fabrica uma peça, ele fabrica pensando em vendê-la. E o artesanato, ele permite que uma peça só, ela seja feita várias vezes, centenas de vezes ou dezenas de vezes. Então a arte, quer dizer, se ela é feita de papel, se ela é feita em sequência, ela deixa de ser arte? Não, é pelo contrário, eu acho até uma forma de popularizar a arte. Mesmo reproduzida, cada obra, cada peça é diferente da outra. Eu acho que a diferença entre a arte, vamos dizer, as belas artes e o artesanato é mais no nível da criação.
As matérias da diversidade selecionadas para a Mostra de Telejornalismo serão exibidas amanhã e sexta-feira. Amanhã serão exibidas Mãos que Vêm, de Carla Batista, Aboio, de Hermano Júnior, e Miguel Guilherme, de Sandro Mangueira. Já na sexta-feira serão exibidas a segunda mostra pedagógica na Penitenciária do Serrotão, de Carla Batista, Cavalgada Nordestina, de Hermano Júnior, e Artesanato é Arte, de